Estamos hoje aqui no Centro Administrativo Fernando Ferrari, na Selic, onde foi aberto os envelopes para a concorrência 36 do asfalto de Cerro Grande do Sul, 10 quilômetros. E o grande vencedor, a grande vencedora na abertura dos envelopes foi a Planaterra. Essa empresa agora vão ter um total, as duas empresas, para se manifestar nos autos do processo da concorrência, 10 dias úteis, e logo em seguida já provavelmente inicia as obras de Cerro Grande do Sul. Parabéns ao município de Cerro Grande do Sul, parabéns à população de Cerro Grande do Sul e parabéns também para os vereadores de Cerro Grande do Sul, principalmente o prefeito Gilmar João Alba, que é o grande líder desse município que está levando asfalto. Há mais de 32 anos esse município não sabia o que era receber um asfalto, um quilômetro, e hoje está sendo contemplado aqui com 10 quilômetros. Prefeito Gilmar João Alba, parabéns pela sua grande liderança, parabéns pela sua persistência de estar batendo na porta dos políticos para levar desenvolvimento, porque atrás desse asfalto vai muito desenvolvimento a Cerro Grande do Sul. Vida longa a Cerro Grande do Sul. Parabéns, Cerro Grande do Sul.